projetos enviados. A Sarita recebeu e acredito que já deu uma olhada. Mas mesmo assim vou sentar com ela e com a Gabi para poder repassar, poder tirar as dúvidas para dar liberdade, Sarita, para você criar. Muito bem, André. É uma honra para a gente, a nossa equipe, participar desse projeto junto com o Magia da Obra, com a Lelinha, com o Guilherme. E a gente está aqui para entender o que foi concebido até agora de arquitetura, né, para conhecer o seu projeto, conhecer o seu trabalho e agregar com a parte de interiores, que é o que a gente é especializado. Ótimo, é o que eu estava precisando. Sarita, as particularidades dos clientes, eu acredito que você vai conseguir absorver um pouco melhor no programa de necessidade que você vai fazer. Sim. Né? No briefing, eu acredito que você vai visitar a casa deles. Com certeza, é importante a gente fazer uma primeira visita para entender o ambiente que eles vivem. Eu faço questão de conhecer, no caso, como a gente vai fazer a casa inteira, eu entro no closet, eu entendo o estilo, o dia a dia do cliente, a necessidade. E a gente mede também todo o mobiliário existente para ver se eles querem aproveitar alguma coisa. Então essa primeira visita, ela é essencial. Que legal, isso é muito importante. É algo que a Lelinha e o Guilherme sempre comentaram, né? Das memórias afetivas que eles têm por grande parte ali, né? Da vivência. Sim. E ali, quando você estiver na casa deles, vocês vão perceber que eles têm um quê a mais, uma vontade da natureza, de levar um monte de árvores que tem lá junto com eles. E por isso, então, que nós configuramos a casa com essas grandes aberturas que você percebeu. Nós Legal. Temos uma árvore dentro da sala, nós temos painéis que abrem, a piscina que adentra dentro do living. Então, são particularidades ali, né, que, ora, o pessoal acredita ser comercial, mas não é. É fruto do trabalho desenvolvido para eles. A suíte deles é muito interessante. Tem a vista do pôr do sol. É assim, algo irradiante. E acredito que com o projeto e com esse conhecimento, vocês vão conseguir tranquilamente desenvolver isso. E o principal do nosso discurso, uma casa brasileira. Dia de concretagem da laje do estúdio. Nosso subsolo fica pronto. Mas além disso, é importante fazer a programação dos próximos serviços. Vinícius, como é que tá a programação aqui? Ô Paulo, com a finalização da concretagem da laje hoje, amanhã nós vamos tirar toda a parte de vigas de madeiramento para poder fazer a impermeabilização antes de poder colocar a terra. Tá, o produto tá todo aí para poder impermeabilizar. Todo o material tá em obra, a terra vai chegar na próxima sexta-feira. E assim que nós fizermos a impermeabilização, já vamos poder estar encostando essa terra. Tá, acho importante conversar com o engenheiro Forne a respeito de qualquer carga em cima dessa laje, tá bom? Vou tirar as dúvidas, todas as dúvidas que eu tiver, eu vou tirar com ele. A gente vai prevenir que nenhuma carga seja colocada à laje antes do escoramento. Vinícius, topógrafo, já deixar marcado isso daqui limpo, porque a gente já solta essa fundação e sobe a alvenaria da casa inteira. Isso, a gente já está programando toda a parte do topógrafo, fundação, a abertura de tubulões, para a gente poder estar fazendo essa fundação. Manda bala. You always make the highlights. I love the way.
conta pra mim, como é que foi essa etapa até agora e o que a gente tem que fazer depois? Otávio, então, nós soltamos a parte do subsolo, fizemos a escavação, subimos os muros de arrimo, toda a parte de alvenaria interna, colocamos as vigas de travamento e soltamos a laje pré-moldada. Com a finalização da concretagem dessa laje do subsolo, nós vamos agora partir para a parte da alvenaria do térreo. Então, fazer toda essa parte de fundação do térreo, aonde nós temos a laje, onde nós não temos a laje, que vai fazer a fundação no solo. E daí em diante, nós soltamos a alvenaria. Quando começa a fazer a marcação e tudo mais, né? É, nós vamos soltar toda a marcação de tubulão, vigas baldrame, para poder concretar e começar a subir essa alvenaria junto com a parte da laje. Legal. Importante te chamar aqui hoje, porque é um dia de concretagem, um dia importante na obra, né? Sim, muito importante. Nós viemos aqui justamente para fazer a conferência das ferragens, antes da concretagem, tá? Já está conferido tudo. Conferido tudo, todas as vigas estão posicionadas corretamente, tá? Essa laje aqui é uma laje mais leve, uma laje pré-moldada. Mas essa laje é muito interessante, né? Muito interessante. Moderna, né? Moderna, ela é leve, tá? Ela descansa menos carregamento sobre as vigas e pilares, com isso você tem até economia em fundação e nas outras peças estruturais. Então tá tudo ok, vamos começar a concretagem aqui. Beleza. E agora, isso aqui estando concretado, então agora a obra começa a aparecer, né? Porque até agora nós estamos debaixo do chão aqui, isso. Né? Agora, parece que a coisa ainda não anda, tá? É. Você não vê ainda a sua obra até esse momento. Daqui pra frente, quando sobe os pilares, vigas e as lajes dos pavimentos superiores, é onde você começa a tomar forma a sua casa. Beleza. Tá? E agora eu te pergunto, acabou de concretar aqui, aí volta a terra, isso aqui enche de terra de volta, é isso? Isso, agora nós vamos fazer um reaterro, tá? Para que você possa dar sequência na parte superior da residência. E pode passar a máquina aqui em cima, não? Não. Não pode? De jeito nenhum. Não vai poder passar a máquina aqui, tá? Ô Fone, mas porra, como é que se eu não posso passar a máquina aqui, como é que eu vou aterrar isso aqui de volta? Bom, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer um reaterro lateral, tá? Onde a estrutura já está prevendo isso. Lá naquele pra cantinho? Para que você passe a máquina lateralmente à casa e consiga determinar ali o fundo, como que vai ficar lá a parte do aterro. Então tá? Tem que ser uma máquina pequenininha, né? Isso, em cima da laje não pode passar maquinário, não foi projetada para isso. Ok. Ok? É melhor a gente fazer uma proteção aqui para cercar ele. Faz a proteção para que nenhum acidente ocorra. Ok. E aqui, mas do jeito que tá ficando, tá ok. Tá ok, tá tudo perfeito. E agora é só dar sequência para a segunda etapa. Beleza. Brasileira. Esse tema me inspira. Eles atualmente eles moram dentro de uma mata e você conseguiu trazer essa proposta para uma arquitetura moderna, né? Trazendo a toda essa riqueza da natureza para dentro do projeto e para nós na parte de interiores, com certeza isso vai agregar muito, né? Eu dei uma olhada no projeto. Parabéns, o projeto ficou incrível. Muito obrigado. Juntos nós vamos unir forças, sim, né? É uma, eu falo que é a arquitetura de fora casando com o interiores, com o dia a dia dentro da casa. E eu acho, acredito que essa matéria, ela é muito importante. Ela vai ter o elo de ligação entre o projeto e o cliente, e é você quem faz essa tríade. Isso é fantástico. Deixa eu te perguntar,
E você conhece eles, né? Eu conheço eles e gosto muito da Lelinha e do Guilherme. São pessoas que a gente admira e dessa forma fica muito mais fácil desenhar para a vida melhorar, né? Tá, com certeza. Na verdade, você então já está familiarizada com eles. Sim. Ali. Tranquilo. Vamos dar uma olhada no projeto. Qualquer dúvida, você vai me perguntando, questionando. Vamos e lá. Ótimo. E vamos lá. Muito obrigado, então, da recepção. Obrigada, André. É uma honra estar aqui com você. E vamos juntos atender esse cliente da melhor forma. Não vejo a hora. Estou ansioso já para essa moça começar a trabalhar. E eu também, André. Vamos fazer esse projeto ficar maravilhoso. Ótimo. Amor, olha aqui que notícia interessante sobre aquela fabricante de portas. A Pormad, fabricante de portas que virou referência em gestão. Olha só que legal. Aquela empresa lá do Sul. Nossa, você sabe que essa Pormad... Bom, a Pormad é enorme, é gigante, né? Nossa, a gente podia colocar na nossa casa, hein? Dezenas de prêmios de inovação e gestão. Olha só, e não estamos falando de nenhuma startup, e sim de um fabricante de portas fundado em 1939. Legal. Nossa, e você sabe que aqui em Ribeirão tem uma franqueada Pormad? A gente podia procurar eles então, né? Vamos falar com o André, vamos falar com o Paulo, mas olha, já que a gente quer o melhor, né, amor? É isso aí. Vamos procurar eles. Amei, amei. Olha quanta notícia boa. Olha, muito legal. E além de tudo, além da gente ter um produto muito legal, porque as portas a gente tô vendo aqui que são de super qualidade, eles têm um estilo deles que eu acho que vem tudo pronto, né? Vem tudo pronto. É só você... Virou um acessório da casa. Você chega na hora que tá tudo pronto e instala as portas. Olha que legal. E além de tudo aqui na notícia, é uma empresa que, assim, que prima pela sustentabilidade. Muito bacana. Vai ter Pormad, então? Opa. A nossa casa vai ter? É, nós vamos atrás deles. Então vamos.